54, há o protocolo de uma eleição, como funciona? O candidato derrotado vem a público, reconhece a derrota, fala um pouquinho para os seus eleitores, e aí depois, na sequência, o vencedor faz o seu pronunciamento. Nem sempre isso é seguido. Será que dessa vez vai ser? A repórter Mayra de Jaimo acompanha o candidato do PSOL, Guilherme Boulos, derrotado por Guilherme Nunes, na disputa à Prefeitura de São Paulo. Ele vai falar, Mayra? Oi, Thaís. Ele deve falar sim, mas um pouco mais tarde. Guilherme Boulos, que acompanhou a apuração aqui na Casa de Portugal, no centro de São Paulo, numa sala separada. Separada tanto da imprensa, mas quanto também da equipe de campanha, que estava num local bem na frente da imprensa. Então, Guilherme Boulos ficou numa sala separada. Agora há pouco ele subiu para a sala onde a equipe toda acompanhou. Inclusive, a gente escutou aqui alguns aplausos para o candidato. E neste momento, quem está falando é o ministro de Relações Institucionais, Alexandre Padilha. Ele está respondendo agora perguntas dos jornalistas, mas ele disse que essa eleição deixou algumas marcas, disse que prefeitos que estavam no poder acabaram aproveitando do momento de crescimento econômico do país e acabaram se reelegendo. Falou também, comemorou a derrota de todos os ex-ministros do ex-presidente Jair Bolsonaro e fez críticas à declaração dada hoje de manhã pelo governador de São Paulo, Tarcísio de Freitas. Disse que nunca viu uma ação criminosa tão grave como a cometida pelo governador. Repetiu que foi um laudo falso, que foi como se fosse o laudo falso do primeiro turno, que o governador teria usado o poder político para divulgar essa informação e tentar influenciar o resultado nas eleições. Então ele responde perguntas agora. Evidentemente o clima aqui é bem ruim, as pessoas da campanha que estão por aqui estão mais cabisbaixas e a gente aguarda então daqui a pouquinho a fala também do candidato derrotado, Guilherme Boulos.